Olá, tudo bem com você? Estamos aqui iniciando mais um Mr. Pod, o podcast da Mr. Síndico. É um privilégio poder ter você aqui, sempre prestigiando o nosso canal no YouTube, o canal da Mr. Síndico. Se você gosta do material que sempre apresentamos aqui, indique a um amigo, indique a um familiar, a um colega de trabalho, a um colega de estudo, e diga a ele que, independente de onde ele viva, como ele vive, os assuntos tratados aqui são de interesse geral de todos. Procuramos trazer informações inovadoras, tudo o que está acontecendo de novo no mercado condominial. Essa nossa preocupação prende-se ao fato de que vivemos em um mundo extremamente dinâmico e as coisas novas acontecem a qualquer instante. Então, por isso, para que a gente possa ter uma discussão. Muito saudável hoje, uma análise muito interessante de um assunto que todos os condomínios precisam de dinheiro, sejam eles diretamente colocados por seus proprietários ou até com o auxílio de alguma empresa especializada nesse segmento. Para isso, nós trouxemos hoje aqui o Leonardo, o Leonardo da Estaiada, é uma empresa especializada nessa atividade. Que vai nos ajudar a discutir situações onde ele pode contribuir para que o condomínio consiga fazer as, os seus investimentos, as suas melhorias, sem afetar de forma é, significativa o caixa e com prazos, como nós vamos ver, a longo prazo. Leonardo, seja muito bem-vindo. Prazer ter você aqui. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. E fale um pouquinho de você, se apresente aí para os nossos amigos que estão no nosso programa. Primeiro eu que agradeço Demilson, o convite, de poder aqui apresentar um pouco da, da solução que a Estaiada traz no mercado, tá? parabéns pelo trabalho bem bacana, a gente conseguiu dar uma olhada, é um é um trabalho que o mercado condominial cada dia é mais pujante e o pessoal precisa estudar, conhecer, se informar principalmente, né? Primeiro, parabéns pelo trabalho muito legal. A Estaiada, ela nasceu com o propósito de democratizar e facilitar o crédito para o mercado condominial. Tá? É, é um mercado extremamente carente de crédito e é um mercado gigantesco. Tá? É, a Estada vem com a proposta de você consegue finalizar todas as necessidades do seu condomínio. Quer implantar um sistema fotovoltaico, quer implantar uma portaria eletrônica, obra de fachada, reforma, fazer uma quadra legal, que agora a gente está liberando para a implantação de uma quadra de, fut de futebol. Salão de festas, tudo, individualização, modernização de elevador, tudo a estaiada consegue ajudar a realizar o sonho do condomínio, tá? Ao invés de você mudar de condomínio, vamos mudar o seu condomínio e para isso que a Estaiada quer ser parceiro do seu condomínio, tá? Muito legal e vamos mudar o nosso condomínio para melhor. Com, sem dúvida, né? sem dúvida, exatamente. Bom, Léo, é, me permita chamar você assim, por favor, né? É, como é que nasceu como é que foi a visão de vocês para criarem a Estaiada? Bacana. A Estaiada, como crédito, ela nasceu em 2021. A empresa nova, a gente começou ela na pandemia. Tá? Mas a Estaiada como empresa, ela nasceu em 2017. Tá? Somos, éramos dois sócios, eu e o Marcelo. A gente começou com a ideia de gestão de patrimônio, de propriedade, parte de aluguel de imóvel também, né? É, e aí a gente foi se envolvendo cada dia mais no mercado condominial. tá? É, e aí em 2021 a gente estava olhando para o mercado de crédito, a gente já estava envolvido, né? O Marcelo era subsídico, eu era conselheiro de um prédio, a gente já estava envolvido no dia a dia condominial. É interessante isso. É. E se juntou um terceiro sócio que é da área de crédito, né? E a gente resolveu entrar nesse mercado né? com a expertise do, do André, que é, que é especialista em crédito, e eu e o Marcelo com a expertise do mercado imobiliário de real estate. Muito legal. Uniram to, to, todos esses conhecimentos aí que vocês possuem para apresentar essa, essa realidade aí, atender com um produto super interessante os condomínios. Exatamente. Né? Então vamos lá, vamos, vamos, vamos entender como é, que, como é que a coisa se inicia, né? Então o condomínio está lá, o condomínio está conseguindo pagar as suas contas ordinárias, que é a conta de água, luz, os empregados, a manutenção da bomba, do gerador, seja lá os equipamentos que tiverem, mas ele precisa fazer um investimento especial, né? uma melhoria no condomínio para que ele possa atender algum desses pontos aí que você mencionou e até outros aí que são necessários, né? Como é que como é que inicia o processo? Eles procuram vocês, vocês fazem um estudo, é, como é que vocês é, é, possuem, ficam é, é, com a garantia de que vocês não vão ter nenhum problema de recebimento? Coloca isso para a gente, como é que é? O processo, ele basicamente se dá em cinco ou quatro etapas, tá? É bem, bem, bem prático. O condomínio entra em contato com a gente, tá? O condomínio ou o parceiro, tá? Ele entra em contato com a gente, a gente vai, vai, ser, a gente vai enviar a primeira simulação para o condomínio. Ele manda o CNPJ do condomínio, o valor que ele precisa e qual a finalidade para que ele quer aquele crédito, né? Isso para a gente é muito importante. A gente devolve para o condomínio em cinco minutos, uma simulação de crédito, onde ele vai ter lá opções de 12 até 72 meses. Recentemente, uma demanda de um, de um parceiro nosso, ah, eu quero em 14 meses. Ah, eu quero em 7 meses, que foge o padrão, mas mesmo certo. assim a gente atende. tá, tá. É, Mas de 12, o padrão é de 12 a 72 meses. A gente devolve para o condomínio essa simulação. Nessa simula... condomínio gostando da simulação, a gente vai ter uma primeira rodada de documentos, que é bem simples que é balancete do condomínio, extrato bancário dos, dos últimos 90 dias, a ata que elegeu o síndico, se eu não me engano é isso, se eu, se eu esquecer de alguma coisa, oh, peço a desculpas. A convenção, a, talvez? A convenção é lá no final. Tá. A ata que elegeu o síndico e o documento do síndico. Com isso, nosso time de crédito vai fazer análise de crédito do condomínio. Tá? Não paga nada para fazer análise de crédito. É bom deixar isso bem claro. É, a análise de crédito é completo, tudo risco nosso. A gente vai rodar a análise de crédito, declina ou, a, ou aprova, tá? E aí a gente vai para quarta etapa, que aí a gente vai pedir a convenção do condomínio e é extremamente necessário que o condomínio chame uma assembleia, assembleia. para aprovar o crédito. Certo. tá? É, isso, para nós, como empresa, traz a segurança do crédito. Tá? que é de comum acordo do condomínio que o condomínio quer aquele financiamento isso traz, traz total transparência para o condomínio não basta um síndico deliberadamente chegar ah, eu quero um financiamento não pode precisa passar e ser aprovado em assembleia a tomada do crédito claro tá pega registra a ata manda para a gente a gente recebe a ata validação final a gente sobe o contrato para assinatura esse é um ponto até bastante importante que eu pensei que a gente não ia ter muita dificuldade, mas em alguns casos tem uma certa dificuldade. Tá. O condomínio ele precisa assinar o contrato de financiamento com o certificado digital do condomínio. Isso para a gente é mais um ponto de garantia, um ponto de veracidade de que a gente está falando diretamente com o condomínio, tá? Assina o contrato condomínio, assina o contrato o síndico. A gente libera o dinheiro sempre na conta do condomínio, na conta bancária do condomínio. Existem casos ainda de condomínio, ah, eu tenho conta PUL. Deposita na conta PUL com autorização do síndico. Uhum. Não deposito em nenhuma hipótese na conta de síndico, na conta de conselheiro, na conta pessoa de física. pessoa física. Ninguém, ah, o síndico tem uma empresa de síndico profissional. Não. Ou é na conta do do condomínio ou na conta da administradora, tá? E aí, a gente tem lá o processo de parcelamento. Todo mês a gente manda o boleto para o condomínio. O processo costuma ser bem tranquilo. Lógico, tem assembleia, mas é necessário tanto para a gente quanto para o condomínio. Tá. Então, eu vou fazer duas perguntas aí, mais ou menos simples aí. É, a primeira é a seguinte: é, O que que faz o condomínio ter o crédito aprovado por empréstimo? Tá. E, obviamente, o contrário, né? Tá, o que, okay. que faz ele não ter, né? E, e qual o percentual quando uma Assembleia é convocada de, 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 dos condôminos deliberarem pela, pela, pelo empréstimo? Respondendo só a, primeira, a segunda pergunta, que é mais prática, vai ah. depender da convenção. Tá? Como é um assunto novo dessa parte de crédito, em muitos casos não está lá na convenção. E assunto de, de crédito raiz tal, não, não tem na convenção. Tá? Então, a gente primeiro vai analisar a convenção para depois decidir qual o quórum. Tá? É, e a primeira pergunta sobre as. Os critérios da análise de crédito. Tem alguns pontos que a gente considera como marco. Primeiro, é o que a gente chama da pulverização do prédio. São quantos apartamentos tem aquele prédio? Tá? A gente tem o um mínimo né, de, de apartamentos que a gente aceita, porque a gente entende, vamos supor assim: ah, tem sete apartamentos o prédio. Se uma pessoa deixa de, de pagar a cota condominial, vai comprometer demais bastante. a receita e ele pode não ter a capacidade de pagar a parcela do financiamento. Uhum. Um condomínio de 100 de apartamentos. Se 10 apartamentos deixarem de pagar, o condomínio está ali, está mais tranquilo. Exato. Né? Então a gente sempre olha bastante a pulverização do, do apartamento, do, do, prédio, do condomínio, perdão. A gente sempre olha qual é a média de arrecadação daquele prédio. Ah, daquele condomínio. Ah, é 100 mil ali por mês. Vamos dar um exemplo. Eu tenho uma Exato. média de 100 mil. Qual o valor da parcela? Aquela, qual o comprometimento do valor da parcela em relação ao, ao faturamento médio? A gente não quer que comprometa mais de 20%, 30%. Né? Uhum. A gente, mais de 30% a gente não aceita em hipótese alguma. Ou a gente vai pedir para diluir mais o prazo ou para diminuir o crédito. Então é uma coisa que a gente olha bastante. E a gente vai puxar todas as questões, se tem qualquer dívida rolando do condomínio, se tem qualquer protesto, processo. A gente vai olhar bastante a questão do, do, do condomínio, do perfil do condomínio. Seria um bom pagador, a gente olha as contas passadas, uhum. né? E assim, o condomínio, via de regra, tende a ser um excelente pagador. Tá? Existem alguns, alguns raríssimas exceções de protesto, muito rolando, mas, via de regra, o condomínio tende a ser um excelente pagador. Tá, é verdade. E, e, e assim, você vocês fazendo essa análise bastante criteriosa, né, vendo... Só uma coisa, desculpa, me Pode senhor. falar. Essa análise, a gente, é uma briga constante nossa da empresa, no máximo 48 horas, tá? O condomínio precisa ter a resposta rápido A gente gosta de acelerar o processo, a gente tem um processo bem redondo, então em 48 horas a gente consegue devolver para o condomínio já uma resposta Satisfatória ou não. Mas Legal. o importante é ter essa resposta rápida. Desculpe interromper. Não, não, imagina. Eu vou aproveitar aqui, daqui a pouquinho eu falo da, das pessoas que estão aqui conosco. Estou agradecendo mais uma vez vocês estarem conosco. É muito bom tê-los aqui. É, o Eduardo Pantaleão né, é um amigo aqui do da Mr. Síndico, do Mr. Pod, já esteve aqui conosco também como entrevistado, falando sobre questão de, de administração. De inadimplência em condomínios, também é uma parte financeira e foi muito bacana o programa dele. É, ele está dando boa noite e ele faz uma pergunta aqui. Leonardo, neste processo de contratação do crédito, o síndico é o avalista? Não, não, o síndico não é o avalista. O síndico, para Estaiada, ele é apenas o responsável pelo condomínio, tá? o responsável legal pelo condomínio. Então a gente não, não aceita mais o síndico como avalista da operação. Tá? Muitas vezes hoje com a profissionalização dos síndicos é, e o síndico pode deixar de ser síndico a qualquer momento. É verdade. Então não tem como aquela pessoa. Ser, como, a gente, como eu falei, a gente trabalha com prazo de até seis anos, são 72 meses. Então não tem como deixar aquela pessoa atrelada ao financiamento. Né? A, a gente usa um outro, uma outra modalidade de garantia para o financiamento, é, que é a garantia alienação das cotas, alienação fiduciária das cotas condominiais. O que é isso? Traduzindo, em caso de inadimplência superior a 90 dias, a gente pode demandar o condomínio desde já deixa autorizado a gente alienar os recebíveis do condomínio. A gente vai na instituição bancária e aliena os recebíveis do condomínio. Demisso, Demilson, desculpa, foram mais de 100 condomínios já que a gente emprestou em todo o Brasil. Uhum. Nunca tivemos que usar. Nunca tivemos que usar. Sim. Nunca tivemos que judicializar Sim. nesse nível. Tá. Já tivemos atraso, já tivemos alguma inadimplência pequena, mas sempre nosso pessoal de renegociação vai ali achar a melhor forma para o condomínio. Tá? Se o condomínio não paga alguma parcela, não é lógico, não é por falta de vontade do condomínio. O condomínio atrasou, ele teve uma inadimplência que não era esperada, tá ali, a gente vai renegociar. Mas nunca tive que usar essa alienação fiduciária. tá Mas o síndico nunca entra como avalista. Nunca entra. Tá, do da operação. Tá, import, importante isso. é um, um, Uma coisa que me, me, me chama a atenção, né? E, e uma dúvida que eu tenho também. É, vamos supor, né? Você tem um condomínio que, que ele precisa fazer uma modernização dos elevadores. Vamos pegar esse exemplo, tá certo? Aí ele vai lá num, num, num fabricante de elevadores ou numa empresa especializada de elevadores, levanta uma proposta, né? E essa proposta, vamos supor que ele tenha lá vários elevadores, a proposta é, é 200 mil reais para fazer um retrofit, para refazer todos os elevadores, tá certo? Vocês emprestam os 100% do que ele precisa? 100%, 100%, 100%. 100%. 100%. A gente vai analisar a capacidade de pagamento daquele condomínio, tá? E a gente vai. Buscar atender 100% integralmente o condomínio. A gente vai receber a proposta, isso é um ponto que até esqueci de falar. No nosso processo de finalização, no nosso processo de encerramento, a gente sempre vai ligar para a administradora, para saber se a administradora tem ciência que aquele condomínio está tomando o crédito. E a gente vai ligar para o fornecedor que ele me indicou: você mandou essa proposta? É verdade. E a gente valida e a gente deposita 100% do que ele precisa. Já pegamos tentativa de fraude nesse, nesse momento. Tá? A gente recebeu uma solicitação de crédito de um condomínio de, não sei, acho que era Recife. E é, quando chegou no final, o cara sabia de todo o processo de crédito para condomínio, ele tinha todos os documentos na ponta da língua. Quando chegou no final, o administrador falou: Cara, não administra esse condomínio, já tem mais de um ano. Nossa, e ele uma falsificou, fraude! Ele falsificou balancete, ele falsificou diversos documentos. Impressionante. E a gente foi pegar no final, assim. Então é, é assim, é uma questão. É, tem síndico que não gosta, que ah, parece que a gente, mas infelizmente a gente precisa. E assim a gente está validando com a administradora. A gente não está validando com o terceiro. Claro. Né? Claro. Não. É, é, é bem interessante isso. E normalmente quem é que faz a ponte entre o condomínio e entre, entre a estaiada? Quem é que faz essa ligação? Que procura vocês? Às vezes não sabe direito como funciona, que é algum tipo de informação, né? Eu imagino que vocês também se posicionam aí em eventos de sim, síndicos, sim, sim. né? Para que vocês também possam receber os síndicos e explicar para eles como funciona. Como é que funciona isso? A gente tem basicamente duas estratégias, né? E dentro de cada estratégia dessa abre uma árvore. A gente tem a estratégia que a gente chama de orgânica e a gente tem a estratégia que chama de parceria. Tá? A orgânica, que hoje representa lá 18%, 19% de tudo que a gente já emprestou, é o síndico condomínio que bate na nossa porta direto. Procura a gente no Google, acha lá a gente no Google, no Instagram, conhece a gente em evento, busca a gente de alguma forma e vai diretamente para a gente. Tá? Isso representa aí os 18 até 20%. 80% de tudo que a gente já emprestou vem através de parceiros. Tá? Que são empresas que prestam serviço para o mercado condominial. São empresas de obra, de portaria eletrônica, de painel solar. São empresas que prestam serviço, que vendem produtos para o mercado condominial. E para conseguir vender, às vezes o condomínio não tem aquele dinheiro em caixa. O condomínio quer quer a melhoria que o cara tem a oferecer, mas não tem o dinheiro em caixa. E aí Ele já leva vocês juntos. Já leva, já leva a solução da, da, da estalhada junto. Lógico certo. que muitas vezes, cara, a gente não está sozinho, até porque é dever do síndico. Cotar, além da estaiada, com os concorrentes. Ele certo. precisa apresentar os concorrentes da estaiada, eu não tenho, não tenho problema nenhum com isso, uhum. e achar a melhor solução para ele. Então, o parceiro, o prestador de serviço para o condomínio muitas vezes procura a estaiada, confia na estaiada, para justamente liberar, e é um serviço que a gente chama um serviço a quatro mãos. Né? É um serviço que a gente gosta bastante de fazer, o o fornecedor, ele consegue aumentar a venda dele, consegue performar mais e a gente, de certa forma, a gente se sente mais seguro nesse crédito. Porque quer queira, quer não, são duas pessoas, são duas empresas olhando para aquele condomínio. E também tem, lógico, é, a gente tem os nossos, que a gente chama de os corretores, são pessoas que vivem de vender crédito e a gente tem em Fortaleza, a gente tem uma máquina de vendas que é a Márcia, é uma pessoa que confiou na Estaiada desde quando a Estaiada abriu, ela abraçou a Estaiada assim de pura confiança. Hoje, cara, nossa amiga, nosso, sabe, nosso braço lá no, no Nordeste em Fortaleza e é uma pessoa 100%. Quem tiver em Fortaleza pode procurar Marcinha, A gente tem fornecedor em Recife, a gente tem em São Paulo, a gente tem rodando bastante. Então, a gente Busca também através desses corretores, que são pessoas que estão lá vendendo crédito, se aproximando de, de administradores, de prestadores de serviço e indo em assembleia direto também. Tem esses os corretores de crédito também. Legal. é Uma, uma coisa que eu, que eu queria te perguntar é o seguinte: é, vocês não entram no mérito da empresa que o condomínio escolhe? Não. Né? Não. Essa empresa é o condomínio que delibera, Sim. aprova lá em assembleia. E aprove em conjunto também a busca financiamento. Do, do financiamento. Já, já teve alguns casos que. Já tiveram alguns casos que empresas concorrentes estavam é, competindo para o mesmo condomínio. Tá? Aí, não, pô, manda a minha proposta de financiamento. E as duas pediram proposta de financiamento para a gente. <laughs> e aí, pô, tenta um financiamento mais barato para mim. Eu falei, não, não posso fazer isso, cara. O financiamento não vai ser o, a, decisão a decisão do condomínio. Que vai ser a decisão do condomínio é o seu o serviço que o senhor vai oferecer ou que o seu concorrente vai oferecer. Tá? A gente vai é, oferecer a mesma solução, independente do, do, do parceiro. Tá? Certo. Legal. Bom, deixa eu falar um pouquinho aqui sobre os contatos que nós estamos tendo. Tá? A Roseli Brito, uma amiga lá de Indaiatuba de muito tempo. Roseli, um beijo. O William Diogo tá aqui com a gente. O William já esteve conosco aqui também. O William sabe tudo de, de, de poços artesianos em condomínio, já veio dar uma aula aqui para gente. A, a dona Maria Cecília está aqui, minha, minha sogra, e inclusive ela faz um comentário aqui que eu aproveito para colocar. É, compartilhei com a síndica do meu prédio que precisa de, alguns, de algumas reformas. Muito interessante. Há pouco tempo atrás não existia empréstimo a condomínio, existia. Isso é uma coisa nova? Ela está perguntando. É uma coisa relativamente nova. Assim, eu ainda me espanto como, em eventos grandes, muitos síndicos não conhecem. Né? É, hoje você tem alguns players no mercado, concorrentes nossos que também têm pulverização nacional, é, mas ainda é um, algo muito incipiente. Muito porque os bancos tradicionais, né, os bancos de varejo tradicional não sei se posso falar, marca aqui, Itaú, Total. Tá tá não há problema. Eles não fazem essa, essa linha de crédito para condomínio. Alguns atendem só demanda de painel solar, outros nem isso. Então, é, para obra e reforma, eles não atendem. Então, é um mercado que a gente atua e existem concorrentes, tem concorrentes já de, de bastante tempo na praça, mas ainda chama atenção para gente como ainda é, um, é uma coisa muito incipiente. Certo. É. E hoje. Com a digitalização do processo, é uma coisa que a gente consegue atender todo o Brasil, né? Meu meu maior mercado hoje é Fortaleza, Ceará. Depois vem São Paulo e hoje a gente já tá em praticamente todos os estados, tá? Bom, isso aí não tem barreira geográfica, né, exatamente para atuar. A Ana Helena está aqui dando boa noite ao Mr. Pod. a Mari Sobral da nossa equipe, né, da Mr. Síndico, boa noite. Marcela Strafasse é um é um é, é dono de uma empresa que atua nessa área também de condomínios, vendendo equipamentos para condomínio. Marcelo, eu tô sentindo falta daquelas perguntas que você faz, né? Sempre gosto de fazer umas perguntas interessantes aí. A, a Maria concebida está aqui é uma pessoa que está sempre com a gente aqui nos podcasts. É um privilégio ter você aqui com a gente. Quero te conhecer pessoalmente, vou falar com a lei para ele providenciar esse, essa oportunidade aí. Francisco Silva é um gestor predial nosso lá em Campinas. Boa noite. É, o José Eduardo de Souza, né? Tá dando a paz. Boa noite a todos. Obrigado. Ah, tá aqui com a gente a a Francis também, que é uma gestora predial aí extremamente capacitada, né? Colecionando conhecimento todas as terças-feiras. Mr. Pod, o podcast de milhões. Parabéns. E olha que a França está lá de castigo no condomínio, que nós estamos com uma intercorrência lá no condomínio onde ela, ela atua, e ela está lá nos ajudando para que não tenha nada é, de diferente lá atrapalhando os nossos condôminos. Muito bom, gente, muito obrigado pela presença de todos. Se tiver alguma pergunta, algum questionamento, por favor, é, coloquem aqui para nós, que a gente vai dividindo os assuntos aqui com o Léo. Léo, é, fala para mim. É, qual foi assim o maior, o maior recurso que você fez? Se não quiser mencionar valores, mas pelo menos em termos de, de característica de obra, o que, que foi assim alguma coisa assim que você falou? Puxa, isso aqui é uma coisa super importante para o condomínio e a gente está sendo parceiro junto. É isso é um ponto bacana porque lógico quando a gente faz o financiamento para o condomínio a gente quer resolver o problema do condomínio, né? E a gente te, faz isso da forma mais saudável para o condomínio possível geralmente a gente já, já chegaram algumas propostas e alguns valores bem altos para a gente e quando chegam valores 1 milhão seiscentos oitocentos um milhão e pouco a gente sempre busca entender qual a finalidade, qual a necessidade daquele condomínio tá como é que por é que eu digo isso se eu pegar emprestar um milhão para um condomínio de vez muitas vezes o dinheiro vai ficar parado na conta dele ele não vai precisar usar aquele um milhão na hora na cabeça, de uma vez de uma exato. vez Tá. Então é, a gente busca entender ah, geralmente isso é para obra,? Tá? vou fazer obra de, de pintura, de reforma geral, tal Isso via de regra é para obra. É, e a gente busca entender qual o cronograma da obra dele. tá Ah vou precisar de 200 mil agora, vou precisar de 200 mil daqui a dois meses, vou precisar de 200 mil e a gente faz esse cronograma junto com o condomínio. A gente já faz análise de crédito olhando todo, Olhando lá o um milhão, e a gente faz a liberação para o condomínio que a gente chama em tranches. tá? A gente libera 200 agora, libera 200 daqui a três meses, em conformidade ao cronograma físico financeiro para o condomínio. Perfeito. Isso para o condomínio, de certa forma, ele não, não vai ficar pagando juros Exato. sobre o montante total. né? A gente vai conseguir e a gente vai ter essa relação de confiança com o condomínio. Né? É nosso interesse, é que. Lógico, é que o condomínio. Morre com o financiamento, paga o financiamento certinho, sem nenhuma intercorrência, mas que a gente vá ali ó, junto, pô, entendendo o que o condomínio e o que o condomínio tenha confiança na gente, que, pô, você falou que era 200 aqui, 200 daqui a três meses, cadê o 200 daqui a três meses? A gente vai honrar ali e vai conseguir emprestar para o condomínio também. Não, é bem interessante, porque se ele desse esse dinheiro parado ou mesmo aplicado, ele vai o custo financeiro para pagar você é Exatamente. muito maior. Exatamente. Né? Então, é melhor fazer o escalonamento de acordo com com cronograma tem algumas necessidades ah vou, vou precisar vou fazer o um financiamento para rescisão de funcionários ali não tem não tem saída precisa do dinheiro que a gente chama na cabeça ali na hora né? não tem não tem para onde muito para onde correr né? então assim tem e existem condomínios e condomínios né demilson é, já teve um caso de um, um condomínio que a gente sempre o pessoal sempre pergunta para a gente financiamento ou taxa extra isso é uma pergunta extremamente recorrente para gente. É interessante isso. Se eu falasse aqui que o financiamento é a solução, você podia me expulsar daqui, me jogar daqui de cima, porque eu vou estar sendo mau uhum. né? E a única pessoa que consegue responder isso é o síndico. O síndico ele precisa entender a realidade do condomínio, tá? Teve um financiamento que, que apareceu para gente, 700 mil, um prédio em Fortaleza. Prédio lindo, alto padrão, primeiro, primeiro andar 5 milhões de apartamento, é, prédio maravilhoso, altíssimo padrão. 700 mil quando ele precisava de financiamento, se eu não me engano eram 24 ou 36 apartamentos. Tá? E para reforma de fachada. E alto luxo, altíssimo luxo, primeiro tá. andar 5 milhões de apartamentos. Uau! Altíssimo luxo. E é, pô, a gente olhou o apartamento, pô, uhum. excelente pagador, excelente, pô. lindo, lindo, lindo. Chegou na Assembleia, eles optaram pelo, pelo rateio. Os moradores, eles tinham capital para Tinha aquilo. Tinham para isso. Praquilo. O que é que eu vou falar? vou falar que o financiamento é melhor? Não tem como. Né? Então, existe assim. A, o síndico precisa conhecer o condomínio. Né? Precisa entender o perfil do condomínio. Né? Então, isso é uma coisa que sempre aparece para gente. Então, a gente gosta de ser o máximo transparente possível lá na, lá na empresa. Né? E a gente vai atender o condomínio, o condomínio precisa da gente. E a gente vai entender. vai Entender a realidade do condomínio e o síndico precisa ser nossa ponte de confiança para isso. Verdade. Você sabe, Léo, eu sempre falo que a gente tem que entender o DNA do condomínio. Exatamente. Né? Exatamente. Cada condomínio tem uma característica. Às vezes, você estava falando de um altíssimo luxo: você pode ter um, minha casa, minha vida, que precisa arrumar uma solução, que eles Sim. só vão conseguir pagar um valorzinho a mais todo mês. Exatamente. Né? Então tem que entender. Olha, tudo de Sampa. São Paulo está dizendo boa noite a todos. Assunto muito importante para os condomínios, pois o crédito torna-se uma luz em situações de emergência. Parabéns mais uma vez. Aí nós temos aqui o Papo Condominial. Daniel, um abraço, privilégio de ter você aqui com a gente. Está mandando saudações condominiais. O Daniel ele tem um, um podcast chamado Papo Condominial. Gente, é espetacular. Viu? A, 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 aconselho vocês a acompanharem também o, o meu colega aí, Daniel. É, inclusive, Daniel, é, nós estamos aí para fazer uma, uma, uma dobradinha, né? Você e eu. Eu para ir no seu podcast e você para vir no meu, tá? Já está convidado. Vou deixar esse convite aqui no ar. Vamos acertar a agenda aí. Porque eu sei que a sua é muito corrida também, você viaja muito para participar dos eventos, mas será um grande prazer a gente trocar experiência juntos aqui. O Fernando Veríssimo também, é, a gente acompanha a vida profissional dele, começou na área de segurança, hoje é um gestor predial muito reconhecido, está dando boa noite a todos. É, o Eduardo Araújo, é, ele, é, ele é um síndico também, né? Está é, dando boa noite a vocês, ótimo podcast. Um abraço para a síndica Thaís Folano, que me indicou o podcast. Ah, não, esse Eduardo aqui é outro. É outro Eduardo. É, eu confundi aqui porque o outro chama Eduardo é, Bim, né? Mas que bom, Eduardo, que você está aqui conosco também, aprendendo aí um pouco mais. Eu também aprendo, gente. Não pense que eu sou, sou um expert em todos os assuntos. Agora deixa eu te perguntar uma coisa, Léo. Como é que funciona o aspecto legal da empresa? Que tipo de característica é a sua empresa? Ela é uma corretora? Ela é uma financeira? Que tipo de característica você tem? E se você está vinculado a algum, algum órgão governamental que normatiza esse tipo de atividade? Bacana. É, a gente, a gente é como empresa, né, como constituição de empresa, a gente tem o que chama KNAI, né? O KNAI de correspondente, correspondente bancário, né? E a gente tem um fundo próprio, tá? A gente tem um fundo que é de onde saem os valores para financiar os condomínios, é um fundo próprio da estaiada tá? E a gente é correspondente bancário para que faz. E a gente tem um banco parceiro que faz a parte apenas de formalização do contrato, que precisa ser através de um banco. Então a gente tem um banco parceiro que ele formaliza o contrato entre a estaiada e o condomínio ele vai ser ali o, a ponte quase de legislação é necessário o, um banco cadastrado certinho a gente também é cadastrado junto a esse banco tá como correspondente e a gente tem um fundo que é de onde sai o, a, a verba né que os condomínios precisam para fazer o financiamento. Tá? Uhum. então nossa, nossa, nossa base legal é essa mas assim nas duas pontas né a gente tem o, o cliente que a gente chama de cliente que é o nosso investidor são investidores da estaiada que estão ali junto também que acreditam no mercado condominial que a, gostam e vivem o mercado condominial Sim. e a gente também tem um, o cliente do dia a dia que é o condomínio tá mas é, a base é, é toda né, nesse sentido a gente tem um banco parceiro que faz apenas a formalização ali dos contratos Tá. Tá. um ponto interessante que você comentou aí questão do, do, do emergencial tá é, muitas vezes os os, condo, os síndicos buscam a gente por questões emergenciais que que precisam demandam o, o financiamento é, seria uma, um problema de fluxo de caixa que ele está com um problema de fluxo de caixa ou muitas quero, o que mais acontece às vezes é uma questão estrutural que o condomínio precisa res, resolver ali o que aconteceu assim, muro caiu, preciso refazer muro. Então, muitas vezes é, é isso que acontece. Mas eu te falo assim, tranquilamente: a gente vai atender esse condomínio. No, de imediato, a gente vai atender esse condomínio, na hora. Mas o que a gente mais gosta, Demilson, é, é ajudar o condomínio a realizar um sonho que o condomínio tem. O condomínio tem um sonho de pô, fazer uma melhoria de botar uma portaria eletrônica rodando de botar um painel solar rodando para diminuir a conta de luz fazer uma reforma legal para atender a comunidade daquele aquele um ambiente, do salão de fé um que a gente mais gosta é isso uhum. tá é lógico o condomínio que precisa ali de forma emergencial a gente tem uma tratativa muito mais direta ali e o condomínio precisa, eles operacionalizam de forma mais rápida né Tem condomínio que a gente espera três quatro meses para fazer uma, uma Assembleia de crédito uhum. né é, não, é, não é nada tão rápido não não Mas, é mesmo. Agora o condomínio que precisa daquela verba emergencial, a gente vai buscar, a gente vai atender sem dúvida nenhuma. Mas o que a gente sempre, nosso lema é ajudar a ser parceiro na realização do sonho do condomínio. Do mesmo jeito, a pessoa física, a pessoa física ah, tem um sonho de condom... comprar uma casa própria, corre busca um financiamento, um carro próprio, busca e corre um financiamento. A gente quer desburocratizar isso, virar a chave do condomínio, né, e tornar o condomínio cada dia mais Aquela relação que o morador tem com o seu próprio condomínio. Certo. Agora falando um pouquinho da, da, da taxa de, de, é, de empréstimo que vocês cobram, sim. seguramente vocês têm uma taxa inferior aos bancos, né? Seguramente sim. sim. Tudo, tudo que a gente já, já correu, que a gente já viu, hoje a gente trabalha a partir de 1,8, 1,85. tá é, O que é que varia a nossa taxa? tá é, Primeiro, quando. Como eu falei, primeira informação que a gente pede, a gente vai pedir o CNPJ do condomínio, a finalidade do crédito, é muito importante para a gente ver qual, como é que vai se encaixar essa taxa, tá? E a gente vai fazer uma mini-diligência do condomínio ali. Em cinco minutos a simulação vai estar em sua mão. Nesse momento a gente vai fazer uma mini-diligência e vai definir a taxa ali adequada para aquele condomínio. é Uma coisa que eu brigo dia a dia lá na empresa, a simulação que a gente mandar. No momento zero que o condomínio procura a gente, a gente não vai mudar até o fechamento. A gente tem que honrar aquela simulação desde do, da hora que a gente da hora que a gente mandou, tá? Eu te falo assim: raríssimos os casos que na análise de crédito a gente viu que o condomínio estava bem pipinado, infelizmente, uhum. que a gente viu que aquele condomínio seria de maior risco. Mas eu te falo o que, sei lá, quando quantos condomínios já pediram análise de crédito a gente, com certeza muito mais de mil. É, a gente mudou de taxa. Foram três casos de lá. Raro. Muito, muito raro. Muito raro, muito raro. Então a gente vai definir a taxa no momento que a gente manda a simulação para o condomínio. E a gente vai honrar aquela parcela até o final do contrato. Até o final, até assinar o contrato. É importante frisar que a gente trabalha sempre com parcela pré-fixada. O que é que isso significa? Se a parcela é 2 mil hoje, vai ser 2 mil daqui a seis anos. Não tem variação. Por enquanto, a gente só trabalha com parcela pré-fixada. Então tá. não vai ter surpresa para o condomínio. Ah, mudou de síndico, síndico novo. 2 mil que foi aprovado na Assembleia de sei lá quantos anos atrás é a mesma parcela que vai estar vai tá pagando daqui a 5, seis anos. Tá, isso era uma coisa que eu ia te perguntar. Você, você teve algum, algum desgaste, assim? É, você tocou um pouquinho aí nessa questão do síndico, né? A gente que, que tá, milita nessa área, a gente sabe que o síndico nunca é, o síndico está, né? Porque a gente está num condomínio, de repente o condomínio tem outros interesses, é, não, não se adequou, não se ajustou ao trabalho daquele síndico e essa substituição ocorre. Você teve algum problema, assim, na sequência, quer dizer. Você fechou um negócio com um síndico, depois aquele síndico saiu, entrou outro e de repente ele te, te incomodar ou te falar: pô, como é que vocês emprestaram esse dinheiro? É por essa taxa? Pô, ainda tem mais 50 prestações para pagar, etc. Acontece esse tipo de situação nessas transições? Pouco, pouco. Por quê? Para o condomínio tomar o crédito precisou da Assembleia. Então, como eu falei, não é a decisão deliberada do síndico. De tomar aquele financiamento. É uma decisão do condomínio. Todos ali são co-solidários para aquele financiamento. Claro. Então é bem transparente nesse sentido. Há casos que o condomínio, por exemplo, mudou o síndico. Né? É, o síndico faz uma previsão orçamentária diferente, aí ele ou senta com a gente para renegociar o contrato, para se adequar à previsão orçamentária dele e a gente faz isso sem o menor problema. Ou no caso tem síndico que já quis para a gente, não. Quero quitar o contrato. Quero que tá, senta com a gente, a gente manda a simulação para que tá o contrato e a gente resolve. Né? A gente não gosta de criar assim, o que a gente menos busca é criar qualquer atrito com o síndico. Lógico, tem casos que a gente vai também, a gente não pode ser sempre prejudicado, a gente vai correr atrás. Mas o que a gente quer é justamente manter uma, uma relação extremamente saudável. Né? Existe casos isso acontece quando muda de administradora. Quando muda de administradora, já teve alguns casos que ah, o boleto ali não foi pago do financiamento, porque mudou de administradora, porque não estava no fluxo do dia a dia daquele administrador. Cara, a gente não vai cobrar multa por causa disso. Né? Uhum. Pô, a gente entende que existe o um fluxo de procedimento daquela administradora ali e um condomínio que estava pagando tudo certinho, mudou de administradora. Uma coisa pontual, né? Extremamente pontual. É. E a gente, como eu falei, cara, a gente quer ser parceiro do condomínio, a gente não quer criar desgaste, a gente não quer. Cara, a os dois sócios que estão lá no dia a dia eu e o Marcelo a gente está lá direto na operação né então assim o poder de decisão é muito rápido ah o condomínio atrasou um dia Pô, no outro dia tá com um boleto sem multa sem nada né lógico não vou esperar o condomínio atrasou um mês aí a gente tem que sentar e conversar também né também não, a gente não pode sair também se prejudicado nesse sentido não tá certo bom é, deixa eu falar aqui é, duas aliás são três coisas que eu vou falar agora gente é... eu queria mandar um abraço para a síndica Thaís Folano Thaís, obrigado aí por você reconhecer o nosso trabalho, indicar para pessoas. O Leandro Galdino está aqui é, e dizendo: "Gostaria de mandar um grande abraço, Mr. Síndico. Acompanho todos os podcasts." Obrigado, viu, Leandro? Prazer ter você aqui com a gente. Manda um abraço para o meu chefe, o engenheiro Dr. Jalim Rabei, mestre em construções prediais. Dr. Jalim, o meu abraço, viu? Espero que você também possa Está aqui participando e, e concorrendo conosco. Eu queria dedicar esse podcast de hoje ao, ao Túlio Rocha. O Túlio Rocha é o, é o dono desse estúdio aqui onde nós estamos. É um estúdio que foi feito com, com grande determinação, com carinho, com os melhores equipamentos que pudessem existir. E na semana passada, o Túlio teve uma intercorrência é, médica, ficou hospitalizado, inclusive na UTI. Mas está se recuperando, está bem. Mas eu queria deixar aqui o meu abraço e dizer para o Túlio que todos nós aqui estamos torcendo pela recuperação dele o mais rapidamente possível, porque ele faz falta aqui no nosso meio, com todos os ensinamentos, com a expertise dele na área de comunicação. Né? O Fernando Veríssimo está dizendo que aprendizado simplesmente sensacional. Parabéns. Obrigado, Fernando. É... Você. Você mencionou no início, né, alguns tipos de, de melhorias ou benfeitorias que os condomínios buscam é com mais mais digamos frequência, Sim. né? É, a gente sabe que algumas delas são muito caras, como é o caso de recuperação de fachada, né? Sim. Aquela famosa pintura a cada cinco anos, né? Eu por acaso tenho nesse momento três condomínios que a Mister Síndico administra que estão fazendo esse trabalho, né? e os condomínios é, optaram por fazer através de recursos próprios, né, através de um, de um parcelamento, né? através de um rateio, né? e, é, definido em assembleia. Mas eu sei que esse é um dos itens que que é muito importante, né, porque é, a edificação precisa ser mantida, sim, né, sim. senão ela sofre muito e a gente pode ter é, problemas aí que depois vão Trazer inclusive para as unidades internas, com infiltrações, sim, sim. trincas e assim por diante. Né? Então, a, além disso, você, você mencionou também a questão da, das placas de energia solar. Sim, sim. Né? Porque isso aí traz uma, uma diminuição de despesas para o condomínio, né? na parte de consumo de água quente, na parte até de geração de energia, coisas desse tipo. E, e nesse caso vocês também têm parceiros que vocês poderiam indicar para o condomínio porque às vezes uma dificuldade que a gente enfrenta e eu posso falar por mim mesmo né, é que a gente não tem uma empresa é, é qualificada para fazer esse trabalho é, é um assunto ainda um pouco um pouco de um tabu um pouco de falta de conhecimento né? eu percebo assim pela tua forma de se posicionar que vocês querem trazer uma solução completa para o condomínio. Sim. Não só não é que é financeiro, toma aqui emprestei me paga tanto, não é porque na realidade a gente hoje em dia eu percebo que aqueles aquelas empresas que é, caminham mais ao lado né, dos seus clientes elas têm mais sucesso porque além dela oferecer o que ela faz no seu core business, como é o caso de vocês a parte financeira, vocês também podem estar indicando olha uma melhor solução para você você vai reduzir despesa aqui despesa ali, né? Como, como, é, como é que funciona isso dentro aí da da estaiada é muito raro o condomínio buscar a gente procurando algum fornecedor nesse sentido tá, tá? é muito raro é, a gente tem diversos fornecedores assim parceiros nossos para todas as finalidades tá Porta, ah, painel solar a gente tem diversos parceiros que são, fornece que são fornecedores do assunto a gente se sente meio desconfortável em indicar porque há um conflito de interesse né? então a gente não, não, não gosta muito de indicar o parceiro lógico é parceiro nosso mas como a gente tem vários parceiros do mesmo segmento então a gente fica meio assim por que é que eu vou indicar esse e não indicar eu entendo esse, eu entendo né sendo bem, bem transparente uhum. né? então a gente gosta assim de deixar o condomínio livre lá no nosso site tá tem, tem a página lá de parceiro onde você vai ver diversas empresas ah, de portaria eletrônica, de, de, de painel solar, de, de tudo. Tá? Para você identificar aquele melhor parceiro, a empresa que. E a gente sempre busca trabalhar só com os melhores, com as empresas mais sérias do assunto. A gente trabalha com a porta de portaria eletrônica, a gente trabalha com o grupo Alerta lá em Salvador, que é de portaria eletrônica também. Aqui em São Paulo, o grupo AXL de portaria eletrônica. Então são empresas extremamente sérias do que fazem. Tá. tem muita gente que procura a gente ah vamos ser parceiro e quando a gente vai ver a empresa a empresa a gente não gosta de se associar a empresa que não vai prestar um serviço bacana claro, diferencial claro. para aquele condomínio então é, é a gente busca lá no nosso site vai vão ter vários parceiros que quem tiver vão, é só procurar lá sim tá. sim legal é muito bom então é, o Ale, parece que tem um vídeo aí da da, da estalhada para a gente passar para o pessoal, acho que é bacana, né? É, e, e o Léo até falou que eles criaram um personagem, né? Eu acho que tudo isso aí é bacana para ajuda, ajudar a, a divulgar a empresa. E vocês têm um site Sim. onde várias informações podem ser obtidas Sim. lá. Tá certo. Você pode colocar, Lê? Olha aí, gente, vamos lá. Enche a tela aí, Alê. Síndico do condomínio onde mora e que sonha em realizar uma reforma no hall de entrada do prédio. Para solucionar o problema, ele foi apresentado à Estaiada, empresa especialista em financiamento para condomínios. Manuel entrou em contato com a Estaiada pelo WhatsApp, onde recebeu um rápido atendimento. Num primeiro momento, ele só precisou fornecer as informações básicas do condomínio e o valor do crédito desejado. Em seguida, a Estaiada preparou uma simulação que foi enviada e analisada por Manuel e pelos condôminos. Manuel gostou do que viu e logo correu para enviar os documentos para análise de crédito. Em pouco tempo, o crédito foi aprovado pela Estaiada e confirmado na Assembleia Condominial. Alguns dias após a Assembleia, o dinheiro já estava na conta. Finalmente, a tão sonhada reforma se concretizou. Estaiada: Olha aí, gente, que bacana, hein? muito bacana esse vídeo viu parabéns Léo obrigado ele é bem ele é bem assim didático né sim sim, sim. E mostra toda a historinha aí Ale pode deixar passando aí atrás mais um pouquinho é, eu, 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 eu agradeço já, já aconteceu de vocês negarem um, um crédito para alguém pelo valor ser muito pequeno não não é, como como eu te falei a gente trabalha sempre muito com parceria é uma coisa que eu acredito muito são nas parcerias que a gente vem estruturando e a gente busca ser parceiro de todo mundo. Então, já teve muito caso que a ah, condomínio X ficou faltando dois mil reais, arrecadou tanto de taxa extra, ficou faltando dois mil reais, três mil reais. Eu não vou deixar o parceiro na mão. E assim de outro lado, o mesmo trabalho interno. Que a gente tem para liberar um crédito de 2 mil é o mesmo trabalho que a gente tem para liberar um crédito de 200 mil. Ah, eu imagino. É o mesmo trabalho, não muda nada. Uhum. o cre... A esteira de crédito que a gente funciona é, é, é exatamente a mesma. Mas pensando no parceiro, pensando em fortalecer cada dia mais a parceria, não tem mínimo. Não tá. tem mínimo. Então, uma coisa que muita gente procura a gente, infelizmente, a gente não faz consignado pessoa física, a gente só faz crédito para financiamento. Para condomínios. É o único produto da estada Perfeito. Para o CNPJ do condomínio. Do condomínio. Tá certo. Tá. É, alguma coisa inusitada, assim, de algum pedido é, para fazer alguma coisa que vocês falaram, nossa, mas isso é muito diferente aqui no condomínio. Ah, aparece, aparece algumas, algumas reformas mirabolantes, aparecem algumas coisas. Via de regra são derrubadas na na, na assembleia. assembleia, via de regra são derrubadas na assembleia, uhum. né? Mas teve uma que apareceu que o, o morador foi saqueado, que o condomínio perdeu na justiça e está tendo que reembolsar o morador. Ah, e perdeu na justiça. O condomínio o morador processou o condomínio, o condomínio. e o por questão de segurança, tal, certo. e o condomínio teve que pagar o morador um valor bizarro. É, e aí a gente de certa forma a gente olhou com muito cuidado a gente precisou de assessoria jurídica para isso para entender até onde o condomínio pode recorrer tal para a gente não ficar sem sem, sem base legal para isso mas foi, foi foi até agora o mais bizarro que aconteceu tá foi um negócio assim inusitado Quando a gente parou para ler o processo a gente, meu Deus do céu. É, foi foi meio que bem diferente do tradicional, mas a gente falou, cara, de tudo que a gente empresta, em primeiro lugar, implantação de portaria eletrônica, segundo, sistema fotovoltaico, terceiro, obra e reforma, individualização de água e gás. cada dia aumenta mais, é terrível, é, aumenta bastante, né, é, para você ter essa redução, né, e e tudo que gera essa economia para o condomínio, todas as melhorias que geram economia para o condomínio, são coisas que a gente gosta de financiar. Tá. É, são coisas que a gente entende que o condomínio vai conseguir pagar com mais tranquilidade. Uhum. É. Que eles é. vão ter mais prazer até, né? E, e mais, o fluxo de caixa mais folgado para pagar o financiamento. Correto. Gente, aqui também está no ar aí o site deles. Não podia deixar de ter a ponte estalhada aqui em São Paulo, né? Já pelo próprio nome da empresa. É, esse nome Estaiada veio justamente por causa da ponte? Da ponte, é. é. Como eu falei, quando a gente abriu a empresa lá em 2017, a gente trabalhava ali bem na região da Espraiada, da Estaiada. Da, da da, da tá. Né? Então, a gente. A gente gostou do nome, é um nome bacana, e tem nosso blog também, com algumas informações bacanas para o condomínio. Tem a curiosidade dos primeiros condomínios do Brasil prédio, os primeiros prédios do. Martinelli. Do... Martinelli, tem. Uhum. A primeira rua do Brasil, então tem um blog também para o pessoal se familiarizando. Se e a gente busca. Olha o Copan, Copan aí então a gente a gente tem esse trabalho também que é que é bem legal de o prédio mais alto do Brasil então o nosso site ele tem também lá lá no início tem a parte do simulador que é um simulador que é assim é para o a pessoa ter uma base mas como eu falei no início a gente tem um a gente preci, aí tem esse simulador que para ele ter uma noção de, de, de do quanto é que vai ficar a parcela dele mas é muito importante ele sempre pedir a, a simulação de crédito para a gente. Basta apenas clicar ali no botãozinho do WhatsApp, ali à direita, que vai ser direcionado para o nosso WhatsApp direto. Que eu te falo que hoje em dia, quase que 90% do atendimento que a gente faz é via WhatsApp. Ah, é. É, é uma realidade. Né? É uma realidade, assim, é. raríssimas. Às vezes o pessoal liga, é muito raro o pessoal ligar para falar, mas o WhatsApp ali é direto. Alê, faz um favor, coloca aí uma simulação de 100 mil reais aí, por favor. Só para a gente fazer uma, uma projeção aí. É, essa simulação de 100 mil reais, é, se o condomínio quiser pagar em 24 meses, ele vai pagar 24 parcelas de 5.713. Isso, né? isso. Exato. Legal, muito bacana. Nesse simulador prático aí na frente. É, mas eu sempre peço, entre em contato com a gente, manda a documentação, a gente faz análise de crédito, não tem custo nenhum para fazer análise de crédito. Todos os documentos que são necessários para análise de crédito, o condomínio já tem: balancete, extrato bancário, ata que elegeu o síndico. Tudo isso o cara tem ali na gaveta dele. Uhum. Só mandar para a gente digitalizado, foto no WhatsApp, do jeito que for mais conveniente. Né? E a gente vai rodar análise de crédito sem nenhum problema para o condomínio. Né? E ali descendo mais um pouco, vai ter aqui: para por que a estalhada. É, só mais um pouquinho Ale, por favor mais um pouquinho aí portaria eletrônica painel solar reforma retrofit hoje em dia com questão de IPTU verde muita uhum. gente querendo fazer melhoria no prédio né? claro. então você que presta serviço para no mercado condominial tem uma dificuldade de vender pô, entre em contato com a gente você vai ser parceiro da estaiada tá? a gente vai vai estar tá junto aí na, na empreitada te ajudando a vender a botar seu serviço cada vez mais em evidência legal Bom, eu sempre falo duas coisas aqui, é, Léo. A primeira é que quem vem, quem vem aqui já tem que assumir um compromisso de voltar. Tá certo? Porque sempre, por mais que a gente fale, depois a gente acaba recebendo mais mensagens e, <laughs> e surgem outros assuntos, outras dúvidas. Você também vai enriquecendo aí a história da estaiada e sempre vai trazer coisas interessantes para nós. Né? E a outra coisa é que nós sempre deixamos. Uma lembrança. Oh, obrigado, que obrigado. Participo aqui conosco, Muito obrigado, obrigado. Tá? Para você é, poder, poder tomar seu café, seu chá, aquilo enfim, que você achar importante. Café é fundamental. <laughs> cafezinho né? Você sabe que depois da água, a bebida que mais se bebe no Brasil é café. Porque, imagino que seja no mundo até. <laughs> é possível mesmo, viu? É, o William Diogo está dizendo aqui: cada podcast é um aprendizado novo. Parabéns pelo conteúdo. Obrigado William. Bem pessoal, nós estamos chegando é, ao final desse podcast. Foi um privilégio receber o Leonardo aqui como nosso nosso convidado. É, podemos falar um pouquinho que a parte financeira do condomínio pode ter um suporte rápido e um suporte seguro e com um custo muito menor do que poderia se imaginar né, para ajudar o condomínio a realizar os seus sonhos. Né? Nós estamos aí nas redes sociais, arroba Mr. Síndico no Instagram, no Facebook. Entre lá no nosso canal é, do YouTube, né? Mr. Síndico, é, inscreva-se na nossa página, indique as pessoas que você tem relacionamento e também é, é, coloque lá um like né? para dizer que você também está gostando do nosso programa. Léo, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado né? você, muito obrigado pelo convite e parabéns pelo trabalho. Muito obrigado. Eu que agradeço. E, pessoal, como sempre é uma tradição nossa aqui, eu vou chamar todos que estão aqui no estúdio. O Pantaleão, que já esteve aqui conosco, está nos visitando hoje. Pantaleão, vem aqui também para esse encerramento. O, o Alê, que é o nosso técnico espetacular, que faz tudo isso aqui acontecer. E a Ana Helena, que também está aqui conosco no estúdio. Nós vamos, então, os, os três é, que estavam fora, chegaram, né? E mais agora, aqui com a presença do nosso convidado e a minha, nós vamos encerrar agora olhando para a câmera do meio e batermos uma salva de palmas. Muito obrigado, gente. Até a próxima. Um abraço.